certo? E o Estado ganha mais um... Eita, poxa vida! Mais um helicóptero! Agora são dois Acauãs! Eita, menino! Então, ao vivo agora, bonitão, bonitão! Trazendo informação, bonitão! Bonitão! Agora eu quero ver, agora eu quero Cidade ver. Cidade em ação. Milhões de reais. Chama o bonitão, tô de volta, hein? Agora sim, ao vivo, mais uma vez direto aqui no Centro Integrado, em Mangabeira, na Avenida Rio do Sapoel, em que o governador João Severo entrega equipamentos à segurança pública do Estado. Já mostramos ali o helicóptero Acauã, novo helicóptero Acauã, mais uma viatura aérea para o trabalho de segurança pública. Essa ficará justamente fixada na região de Campina Grande. Foi conquistada através de um convênio entre o governo do Estado, o Ministério da Justiça e a Polícia Rodoviária Federal. Além de equipamentos que também estão sendo entregues aqui para os amigos, né, para os integrantes da Força de Segurança. Tem aqui, claro, o detector de metais, armamentos, capacetes, equipamentos de segurança. O governador João Azevedo saiu aqui agora. Tenta passar com o governador João Azevedo ao vivo para a TV Arapuã. Estamos ao vivo aqui. Governador, subindo aqui ao palco. Governador, estamos ao vivo. Boa tarde, ao vivo para toda a Paraíba. Governador, importante esse fortalecimento da segurança pública com os números que o senhor destacou. Essa parceria com o Ministério da Justiça e Polícia Rodoviária Federal. Bom dia. Bom dia. Primeiramente, é uma satisfação. Isso é exatamente fruto desse diálogo que nós conseguimos abrir com o Ministério da Justiça, através do ministro Flávio Dino, e que tem trazido para a Paraíba investimentos importantes, que passam por equipamentos, passam por veículos, mas também passa pela Casa da Mulher Brasileira, que aqui o ministro já esteve aqui fazendo essa solenidade. Ou seja, essa possibilidade real de ter diálogo é o que nos alegra. Então, para hoje aqui, é celebração junto com a Polícia Rodoviária Federal, Superintendente Fernando, e fazer com que a gente tenha a Paraíba cada vez mais segura. Esse é o nosso objetivo. Você destacou, governador, entre as ações para melhorar a segurança do Estado da Paraíba, além da questão do equipamento, da condição, mas o tratamento humano com o servidor, a contratação de novos profissionais, fortalecendo as instituições, Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiros, Polícia Penal, esse conjunto de forças de segurança para o bem da Paraíba. Sem dúvida, você não faz segurança com equipamento só. Você não faz segurança com prédio bonito. Você faz segurança com homens e mulheres motivados. Essa é a verdadeira segurança. Quando a gente fez todo o trabalho que hoje está acontecendo na Paraíba de incorporação de uma bolsa que prejudicava quem ia para a reserva e que agora, esse mês agora de janeiro, tem mais de 20%, já chega a 60% do valor da incorporação. Quando a gente aumentou valores com referência à alimentação, quando nós fizemos agora a desoneração de todo o extra, que criou uma renda efetivamente extra para toda a área da segurança, quando nós fizemos concurso, fizemos o concurso para a Polícia Civil, estamos realizando concurso para a Polícia Militar, agregamos, desde 2019, 500 policiais de um antigo concurso que tinha, ou seja, nós estamos fazendo com que o policial se sinta também prestigiado para poder exercer da melhor maneira possível o seu trabalho. Para concluir, governador, Natal com mais segurança, mais felicidade para o povo da Paraíba. É o que nós esperamos. Nós realizamos uma festa de São João esse ano, onde a segurança pública deu apoio a mais de 800 eventos na Paraíba. E nós não tivemos um único óbito durante esse período. Isso é uma coisa extraordinária. Isso é fruto, primeiro, da compreensão da sociedade, é óbvio, mas é fruto também da presença constante da polícia, da segurança, da Polícia Civil, da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros, de todos envolvidos na segurança pública. E tivemos esse São João, que foi um dos mais tranquilos da história da Paraíba. Obrigado, governador. Feliz Natal aí. O governador demonstrando a tranquilidade para os períodos festivos de final de ano. E, é claro, a solidariedade bastante prestigiada. A presença aqui de todo o staff da segurança pública. E, é claro, com essas conquistas que, obviamente, a segurança pública do nosso estado vem tendo. O governador, em sua fala, fez questão de destacar o trabalho do doutor Jean Nunes, a presidente da segurança pública, e também do coronel Sérgio Fonseca, sacando que são homens que vão para a linha de frente, né? Estão nas ruas com a tropa em defesa da sociedade. O reconhecimento do governador em seu discurso aqui no palanque oficial durante a sua saudação. Portanto, é isso aí, Sabuca. Isso é importante, investir sempre na segurança do cidadão.
com imagens de Vital Paz, ao vivo o repórter Rubens Júnior, o bonitão pra TV Arapuã, a TV que a gente faz. Chama! É isso aí, agora eu saio, olha que notícia boa, agora a polícia tem dois helicópteros agora. Betinho, eu volto com o Betinho, Betinho, atenção.